are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in a deep. Nesse ponto aí, ele se equivocou. Mas foi bem ganso pro Galo defender! Bortes. Paulo Henrique Ganso de primeira, beleza de bola. Jonathan contra e o Fluminense venceu por 1-0. Olha essa roubada de bola. Ganso tocou mais atrás, vem a finalização. Gol! Teve que usar o goleiro na jogada. Olha que lançamento pro Samuel Xavier. Ganso. Temos o jogo 39 de lançamento para Samuel Xavier nas costas. O Fluminense, por sua vez, jogando pelo empate. Olha o lançamento do Ganso, hein? Meteu um 3 dedos na frente. Aí ele com a bola dominada. Perna esquerda. Levanta a cabeça, ponta. Outro grande passe do Ganso. Ganso aparece para receber, é para ele. De canhota, enfiou pro Ganso. Fred está de costas pro gol, voltou para Ganso. Do Fluminense, Natan pro Ganso, o Ganso tá na linha de fundo, levantou a cabeça, cruzou o Cano! Gol! De pé em pé, toca aqui, toca ali! Ganso, de cabeça erguida, no contrapé, ele cabeceia, bola pro fundo do gol, Martinelli botou na frente, ajeitou pro Ganso, girou, Cano! Centroavante e artilheiro do Fluminense. Ganso. Levantou na área. Manuel! Gol!